Não tem uma pedra, um pedaço de pau. Aqui, ó. O que é? Barulho. Até suei agora. E tem gente que paga 20, 30 mil dólares. Campada de gente fina! Pra quem não me conhece, eu sou o Thiago Skoll. Se inscreva no meu canal, me segue lá no Instagram, Thiago Skoll USA. Se você chegou aqui nos Estados Unidos, tá a fim de comprar um carro, quer comprar uma caminhonete top dessa, é só dar um pulo lá na CP Auto Sales, a loja do meu amigo Djalma. Pra você que tá a fim de aprender inglês direto da sua casa, é só dar um pulo lá na Rock Academy. Nós vamos abrir a escola da Rock Academy no dia 2 de abril. E se você quiser mandar dinheiro pro Brasil ganhar 15 dólares, faz o download do aplicativo da Sendwave, usa o meu cupom Thiago que você ganha 15 dólares. E no dia 20 e 21 de abril, meu amigo Felipe Stefanoni vai estar fazendo flip de casas lá em Boston. Vou deixar tudo na descrição do vídeo. Ô, gente, onde você está? Olha só onde que eu estou aqui, ó. Olha só, eu estou... Olha só isso aqui. Isso é a caminhonete aqui. O lugar aqui é... O lugar aqui é meio perigoso. Foi difícil achar aqui. Aqui, pessoal, eu vou falar pra vocês aqui. Eu vou trancar esse carro aqui, porque aqui é meio estranho o negócio. Vou fazer um negócio aqui que eu não deveria fazer, mas como todo youtuber tem que correr seus riscos. Achei esse canto aqui. Ali tá o Rio Grande. Que esse lado aqui é o México. Eles colocaram essas caixas aqui, ó, para evitar que os carros desciam aqui, ó. Com certeza é meio perigoso. Mas ali a gente tá vendo duas vans ali da imigração dos Estados Unidos. Mais um SUV lá, ó. Tá vendo? Ela vai mover lá agora, ó. Ela tá movendo. E os carros passam por aquela rua lá, ó. Tá vendo? Outro carro descendo ali, ela. E aqui dá pra ver que o pessoal desce por aqui, ó. Não sei porque tem muito caixote aqui. Ao longo dessa... Eu vou mostrar pra vocês. Mas ao longo do rio aqui tem algumas fazendas. Tem gente jogando beisebol. Eu vou pegar a caminhonete e vou dirigir pra lá, pra vocês terem uma noção. Porque se eu ficar muito tempo parado aqui, vai dar problema. A polícia do México. Não, não é ninguém ali não. A polícia do México pode vir perguntar. Vou pegar a caminhonete e vou descer daqui antes que alguém venha e pergunta. Carro da polícia estadual aqui no México, para tudo quanto é lugar. Aqui. Vou entrar aqui, vou mostrar para vocês como que é a situação ali.
Não deu para filmar essa entrada da cidade para vocês terem uma noção como que é perigoso aqui de carro. Vou filmar. Ela está tendo uma obra ali, ó. Entrando em Novo Laredo, travessia ilegal para os Estados Unidos. Das regiões mais perigosas para atravessar é aqui, em Pedras Negras. Parece que é mais tranquilo. Coisa sinistra aqui. Um risca-faca aí, ó. Isso aí deve ser um risca-faca à noite do caramba. Coisinha assim, ó. Olha, paz do céu. Tem que ter
perigo. E do outro lado lá não tem muro. O rio é a fronteira. Se bem que o rio, ele não é reto, o rio ele vai curvando. Então a fronteira dos Estados Unidos com o México não é todo o rio, né? O que que tem aqui? Vamos ver se aqui a gente consegue. Aqui tem um negócio de tratamento de água. Pista aqui. Aqui. Vou aqui, ó. Que vai arranhar a caminhonete, ó. Vou deixar aqui. Vou deixar aqui. Vamos descer lá. Ixi, já arranhou tudo aqui. Ali dá pra descer, né? Os caminhos. Olha só, eles ficam por aqui, ó. Aqui e atravessam por aqui, ó. E nadou aqui, tá lá nos Estados Unidos. Foi isso que o Paulo fez. Coisa sinistra. E tem gente que paga 20, 30 mil dólares. Eu não vejo necessidade. O rio parece ser rasinho. Vê se a gente pega uma pedra. Não tem uma pedra, um pedaço de pau. E ó. Cara que sabe nadar atravessa. Mas não tô recomendando ninguém fazer isso, tô mostrando como que é. Barulho. O resto de comida. Sai fora daqui. Olha só, essa bomba aqui é pra encher as boias, ó. Olha as boias. Eles atravessam com as boias.
Vou mostrar pra vocês. O negócio é sinistro. Até suei agora. Tem um povo passando. Passou. Mas é ali. Então, cambada de gente fina, Tiago Skol vai ficando por aqui. Vou falar pra vocês, aqui é muito perigoso. Eu fiquei bem preocupado. Fiz esse vídeo aqui rápido, já tô terminando, porque não é recomendável ninguém fazer isso, cara. E nem adianta, que os Estados Unidos não tá bom. Você faz um negócio desse aqui, arrisca a sua vida pra depois ficar pagando advogado. É, não é recomendável. Não faça isso, não faça. Tô só mostrando pra vocês aqui, porque todo mundo fica, né? E a televisão vem aqui, faz vídeo, eu vim aqui como um canal. O pessoal aqui, onde que eu tô, que tem uma, o rio tá ali, os Estados Unidos do outro lado do rio, não dá pra ver aqui por conta da vegetação. Mas, aí tem um pessoal jogando beisebol aqui, ó. Aqui eles fazem um churrasquinho, talvez, depois do jogo de beisebol, né? Muito, parece, bem parecido com nós que jogamos nosso futebolzinho. Mas aí eu pergunto pra vocês, quantas pessoas já não perderam a vida ali aonde que eu passei? Pessoas morrendo afogadas. Não faça isso. Quero falar mais de 1 milhão de vezes, não é recomendável. Olha lá. Né? Então, Tiago Skol vai ficando por aqui. Deixa seu like, deixa seu comentário, se inscreva no canal. Um vídeo que meu coração tá. Tá batendo até agora, eu tô arrepiado, tô com bastante medo. Vocês viram que não vale a pena, o Paulo atravessou aquilo tudo ali e já tá no Brasil. Tiago Skol vai ficando por aqui, Deus abençoe vocês, Deus proteja vocês. Eu vou lá em Pedras Negras pra ver, aqui é feio. Aqui é realmente, não é bonito Novo Laredo. E é muito perigoso. Eu vou pegar o carro e vou lá pra Pedras Negras agora. Não peguei ninguém atravessando, não vi ninguém atravessando. Uma espécie de um banheiro aqui, ó. Mas tem rastros aí, ó. Deus abençoe vocês, Deus proteja vocês. Tiago Skol vai ficando por aqui e se inscreva no canal, porque esse vídeo ficou bacana, esse vídeo ficou legal. Mais uma vez, não recomendo ninguém a fazer isso, pelo amor de Deus. Não vai falar, ah, é muito fácil, cara. Não é, é perigoso, o negócio aqui é perigoso. Eu tô indo embora agora, entrei aqui e rapidinho já tô indo embora. Não faça isso, beleza? Se inscreva no canal, porque esse vídeo ficou bacana. Esse vídeo ficou legal. Eu acho que não precisa nem dizer, né? Mas ele é rápido. De classe mundial e super confiável. O mais importante é que a taxa zero! Que transferência! Baixa o app SandyWave hoje e envie dinheiro para o Brasil sem taxas. Essa será a melhor transferência da temporada.